coxão. É, porque 6, 7 horas da manhã. Você viu lá o status, né? Olha lá o status, cara, certeza. Aí tá louca de novo. Olha o goleiro puto da vida que esses moleques. Olha o cara corre, bicho. Corre, mas vai estar lá. Foi lá na hora, devolveu tudo.
ela ligou pra ele, não, vou falar com o Paulo. Se ela for de volta, vai atrás. Menos de 6, 7 minutos, ela chegou rápido. Bruninho, pé da mesa! Entendeu?
Tá funcionando. Quer ser